Shalom, pessoal! Estamos aqui hoje numa entrevista muito especial em homenagem ao Dia da Mulher, com duas alunas nossas, a Carol e a Kelly. E eu queria que elas. A gente vai entrevistar, vai entender o que elas estão fazendo aqui em Israel e, enfim, como é que é o processo delas de aprendizagem do hebraico. Então vamos lá, pessoal. Bem-vindas, obrigada por. Concordarem em vir estar aqui com a gente e participar dessas 2 semanas especiais que a gente está fazendo em homenagem ao Dia da Mulher. Eu queria que vocês se apresentassem, contando quem são vocês, de onde vocês vieram, o que que vocês estão fazendo aqui. A história de vocês. Eu sou a Kelly, eu tenho 33 anos, vim de São Paulo, cheguei no comecinho de janeiro, tô aqui pouquinho tempo, pouco mais, 2 meses vai fazer, e eu vim para jogar futebol, realizar dois sonhos, um de jogar fora do país que eu sempre quis e conhecer Israel também, que era um sonho que eu tinha mais de 10 anos atrás. Caramba! Eu sou a Carol, tenho 36 anos, sou de São Paulo, também sou jogadora, vim para Israel jogar futebol. Eu vim para cá, a primeira vez que eu passei aqui em Israel foi em 2019, em novembro, aí fiquei até março mais ou menos, por causa da pandemia tive que voltar para o Brasil. E aí em novembro de novo eu voltei para Israel, novembro de 2020, e estou aqui até hoje. Estou jogando na cidade de Kiryat Gat e para mim é um prazer enorme estar aqui. Eu vim para cá também realizando um sonho, como a Kelly disse, de poder conhecer Israel e jogar futebol. Então, para mim, fazer as duas coisas ao mesmo tempo é muito gratificante. Por que que era um sonho conhecer Israel? Porque eu sou cristã e a gente vê. Conhece assim na Bíblia, né? Você lê ali na Bíblia, vê algumas séries, filmes contando a história do povo de Israel e agora a gente está aqui podendo vivenciar, parece que a gente está dentro da Bíblia. Tá jogando futebol dentro da Bíblia, gente, Então incrível. é bem legal. Muito legal. Desde que idade você joga futebol? Como é que foi esse caminho de se tornar jogadora de futebol? Nossa, eu jogo, comecei a gostar de bola, futebol com 6 anos de idade, então muito tempo. O meu primeiro clube eu fui cedo, com 11 anos. No Brasil hoje já tem mais clubes de base, mas na minha época que eu comecei não tinha tantos times assim de base, mas eu fui abençoada desde cedo e pude conhecer um clube que tinha uma base boa, base forte, o Clube Atlético Juventus em São Paulo. E joguei muito tempo lá, fiquei uns 6, 7 anos por lá. De lá eu fui pro Santos, jogar no Santos, onde eu passei a maior parte da minha carreira. E do Santos eu fui pro Centro Olímpico, que é um time de São Paulo também. É forte, não é um time de camisa, mas é um time bom, que tem uma estrutura boa. Voltei pro Santos, tive mais uma passagem de 5 anos pelo Santos. Depois do Santos, ano passado. Não, ano retrasado foi minha última passagem no Santos e eu ia parar de jogar. Falei, não vou jogar, eu vou migrar. Eu sou formada em administração de empresas, então eu ia migrar para Tava parte de cansada. gestão. Porque eu já estava com 31 anos, já tinha conquistado muitas coisas que eu queria conquistar, passagem pela seleção, títulos, me formei. Eu pensei, tudo bem se eu parar agora. E aí um amigo meu da igreja falou para mim, mas e seu sonho de jogar fora do país? Aí eu falei, ai, tem esse sonho, mas será que na hora de parar? Eu tava praticamente aposentada na minha mente. Só que eu fui contar pra minha mãe é apaixonada por futebol. No Brasil, na cidade de Santos, em São Paulo, ela é mais famosa do que eu. Tem É lugar que eu verdade, vou, não é é? verdade, é Tem lugar que verdade. eu vou e as pessoas falam: "Ai, você é a Kelly." Eu penso: "Como que a pessoa me conhece aqui? Você não é filha daquela que fica gritando?" Eu falo: "É a minha mãe." Então ela é doida, doida no futebol. Eu falei: "Mãe, eu vou parar. Eu recebi a proposta para trabalhar no Santos, eu vou trabalhar e tal." Ela chorou. Eu não vi minha mãe chorar a vida inteira, a não ser quando minha avó faleceu e minha mãe chorou porque ia parar. Aí eu comecei a repensar. Aí coloquei e falei: "Deus, se for da sua vontade, então abra uma porta. Eu não sei, vou jogar onde?" Não queria mais. E aí recebi uma proposta do Flamengo para jogar. Ano passado inteiro eu fiz uma temporada pelo Flamengo. Aí, quando acabou o ano, meu contrato ia até 31 de janeiro, mas eu recebi a proposta para jogar em Israel. E aí eu entendi o Uau! propósito. Falei, não era para eu parar. Eu
tinha um sonho de jogar fora, então era para eu realizar o sonho de que seja uma temporada, pelo menos eu ir lá e jogar. E aí em janeiro foi tudo muito rápido. Eu tava descendo para Santos para passar a virada, o Réveillon, aí recebi uma mensagem, uma proposta, falei, nossa. De quem que mandou a mensagem? É, a treinadora daqui. De Israel. No time que eu tô, Rapoel Bercheva, tem uma menina que é brasileira e ela perguntou pra mim, ela falou, você ainda tem interesse de vir jogar? A gente tá precisando, mas é pra ontem. Eu falei, tenho, agora. É comprar a passagem, eu tô indo. E aí eu vim, foi tudo muito depressa e ainda, até hoje, assim, fazem 2 meses, mas parece que eu não tô aqui, que eu tô sonhando, que agora alguém vai me beliscar e eu vou acordar. Que incrível! Realmente muito, muito, muito interessante a história, né? De estar quase parando de repente vir essa oportunidade. Muito legal. Carol, conta essa história. Então, eu lembro que quando eu tinha 9 anos, o pensamento que eu tenho assim, de quando eu era criança, que eu comecei a jogar bola com o pessoalzinho nos prédios, que eu sempre morei em prédio. E dali eu comecei a criar gosto. E aí meu pai me levava na escolinha do clube lá, e eu ficava brincando na escolinha. E aí em 2001 teve uma oportunidade de eu ir para um colégio, ganhar uma bolsa no colégio. E aí eu fiquei estudando lá 2 anos no colégio. E aí logo no ano seguinte eu consegui uma bolsa para a faculdade. E meus pais sempre falavam assim, eu quero que você estude, não precisa se preocupar em trabalhar nem nada. Eles sempre falaram isso para mim e para meus irmãos. E aí eu ganhei uma bolsa na faculdade, fiz fisioterapia, terminei em 2007 mais ou menos, e assim que eu terminei, eu recebi uma proposta para jogar no Santos em 2008, e aí eu fui. Aí eu tinha me formado na faculdade, falei, eu fui, nunca tinha saído de casa, e aí a primeira vez que eu saí foi para jogar em Santos. E aí eu fiquei jogando esse período também, no mesmo período que a Kelly jogou, foi até 2011, né, mais ou menos, 2011, fiquei todo esse período lá. E aí depois eles finalizaram as atividades no clube. Aí eu fui jogando por alguns clubes no Brasil, no Norte, em Vitória de Santo Antão, joguei em São Bernardo. E aí depois quando o Santos voltou também, joguei no Foz do Iguaçu também. Assim que o Santos voltou em 2015, também junto, eu voltei junto também. E aí fiquei de 2015 até 2019. Mais ou menos até outubro. Meu contrato ia até dezembro e finalizei ele em outubro. E aí quando teve a oportunidade, a proposta de vir jogar em Israel, a gente fica um pouco receosa, né? Porque nunca saiu do país. E aí a primeira coisa que a gente tem em Israel, lá no Brasil, a gente tem o quê? É guerra. A gente pensa porque a mídia passa isso pra gente. Então eu ficava um pouco assim, confusa. Vou, não vou, orei também, pedi direção pra Deus. E justamente num dia que eu fui na igreja, o rapaz que pregou na igreja foi justamente sobre Israel. Que ele tava falando que ele veio para Israel, tudo, aí eu, tá bom, já entendi. E aí nesse processo todo, foi conversando com Santos, tudo, e aí consegui vir para Israel em novembro. E aí quando chegou aqui, a gente vai conhecendo, vai vendo, a gente vê que realmente não é nada daquilo que falam, né? Porque a mídia passa uma coisa, só que quem vive aqui sabe que realmente totalmente é diferente, né? Que eles falam que é mais fácil você ser atingido por um tiro no Brasil do que na guerra aqui em Israel. Então, não tem guerra não aqui, tem, né? Não tem, tanto que desde quando a gente chegou aqui tem o bunker lá, que eles falam no quarto, ó, se precisar tudo, tá ali, mas nunca foi usado, graças a Deus. Mas então pra mim assim é muito, muito gratificante ter tido essa oportunidade de poder vir pra cá, conhecer Israel. E foi como eu falei com um rapaz que trabalha no time lá, eu me sinto em casa aqui, é como se fosse a minha casa aqui, porque foi tão bem acolhida, me sinto tão bem aqui que pra mim é como se fosse minha casa. Esse sentimento de se sentir em casa aqui é algo que as pessoas realmente sentem, sabe? As pessoas vêm pra cá e se sentem muito bem aqui, é uma coisa muito compartilhada, assim. Sentimento que muita gente tem, muito interessante você falar isso, porque, enfim, eu sou judia, eu cresci já com esse sonho de vir para Israel, já tinha vindo para Israel muitas vezes, e me sentia em casa aqui, porque eu achava que fazia parte, né, dessa minha trajetória. Mas quando vem uma pessoa como vocês, assim, que, enfim, nunca tinha vindo, e é um país muito mais diferente, né,
e fala que se sente em casa também, me faz pensar como é um sentimento compartilhado, sabe? Muito interessante, porque realmente Israel é acolhedor. Israel foi acolhedor com vocês. Como é que foi os primeiros momentos aqui? Quais são as impressões de vocês de Israel? Ah, eu cheguei e fiquei uns dias presa em casa, não podia sair muito. Por causa da pandemia. Sim, era mais treino mesmo. Uhum. Mas, nossa, desde o começo, é o que a Carol falou. Parecia que eu tava em casa, que eu cresci jogando aqui, que sempre estive com as meninas. A gente tem um pouco de dificuldade da língua para falar, mas elas se esforçam e falam inglês. As outras jogadoras do time, elas fazem os gestos e conversam e não deixa sozinha. Uhum. Então me senti bem desde o começo. As pessoas perguntam, tá feliz? Eu falo, tô super feliz, tô bem. Parece que eu não tô fora do Brasil, parece que eu tô no meu país. É incrível, porque isso não é em todo lugar do mundo, sabe? Que tem essa coisa assim de abrir as portas e sabe? No Brasil tem bastante isso, né? Um povo bastante quente. E aqui também, tem muita coisa semelhante. Eu não tive problema de adaptação. Assim, quando eu cheguei eu achei que poderia ter, mas graças a Deus, assim, no time, que foi o que a Kelly falou, a gente foi bem recebida, fui bem recebida. Teve a questão da língua também. Mas pelo fato de falar inglês também ajuda um pouco também na comunicação, tudo. E observar. Eu acho que eu observei bastante quando eu cheguei, as atitudes, o jeito que fala, que agem, para ajudar um pouco também na adaptação, né? Então, quanto mais você observa, eu acho que isso daí pode te ajudar bastante também. Porque a cultura, por mais que seja diferente, muitas coisas lembram o Brasil aqui, então é bem gostoso. Em qual cidade que vocês estão? Conta um pouquinho sobre a cidade de vocês. Eu tô em Beersheba. Assim que eu cheguei, a primeira coisa que ela fez, acho que antes de eu chegar, quando ela sabia que eu ia chegar, ela: você sabe o que aconteceu em Beersheba? que é isso que ela falou. A gente é muito curioso e gosta de pesquisar e gosta de saber as coisas. Por que que chama Beersheba? Ah, sim! Aí fomos, olhamos lá no Google, aí vimos que Abraão construiu o poço, aí poço do Sete, e aí fomos descobrindo, aí eu falei, sério, e vamos visitar, o que que tem? Tem poço de Abraão aí? Tem, então vamos ver? A gente já tem tudo marcadinho no celular, os passeios, as coisas que a gente quer conhecer. Porque além do futebol, tipo, é uma oportunidade que a gente tem de jogar, de vir, que é o que a gente ama fazer, mas juntar o útil ao agradável. Tem muita coisa legal para explorar e eu quero ver. Na minha cidade eu ainda não tive oportunidade de fazer muitas coisas por conta do lockdown, mas agora que abriu já deu para ir dar uma ideia no shopping, aí quero conhecer esse parque que tem o Poço de Abraão. Uhum. E a gente vai procurando, vai pesquisando o que tem perto, o que tem longe, pra gente poder conhecer ao máximo. É deserto, né? Capital do deserto. Lá é muito... a terra clima? Seca, seca, seca. E eu fico impressionada da plantação das árvores. Eu falo, gente, é seco, como que planta e como que cresce? Vejo muito oliveira e às vezes assim na rua mesmo andando e eu fico impressionada, eu falo, sim, não tem explicação. tem explicação. Tá, tem explicação. Não, é muito trabalho, muito cultivo, sabe? Realmente cuidado e, enfim, pensamento sobre isso, mas é incrível. Incrível. É incrível mesmo. Beersheba é a capital do deserto, é a maior cidade do deserto, né? E é uma cidade dentro da cidade, ser, enfim, normal, né? Fora, eu acho que a areia dentro de casa. né? Porque, sim, cara, tem que varrer várias vezes, entra muito poeira. Mas você nem sente, né? Tem tudo, tem shopping, tem tudo. E Kiryat Gat, como é que é? Kiryat Gat é uma cidade bem pequena, né? Não tem muita coisa ali. A região que eu moro ali é uma região bem tranquila, tem o bairro é novo, que tá crescendo, tá expandindo ainda, né? Mas foi o que a Kelly falou, assim, a gente pesquisa, a gente quer em qual cidade, que a gente já foi em Asquilão também, o que que teve lá, o que que foi lá, a gente procura, também. Então tem na Bíblia, então vamos atrás, aí a gente procura, a gente faz. Então essa curiosidade que a gente tem, assim, do local que a gente tá, que a gente sabe que cada pedacinho dessa terra tem um significado. Então pra gente... ter esse conhecimento é muito legal, porque a gente, foi o que eu falei, parece que a gente está dentro da Bíblia, então é só a gente procurar direitinho. Muito legal.
O povo israelense gosta de futebol? Como é que vocês sentem isso? Como é que é aqui lá? Sim, às vezes a gente, lá no meu time, eu moro com uma brasileira e uma menina da Costa Rica. Então a treinadora manda táxi pra buscar a gente, às vezes a gente tá na rua esperando o táxi e tá uniformizada. Aí eles vêm, conversam, aí querem saber do futebol, aí a gente vai enrolando ali o pouco que a gente sabe com o inglês e vai falando, aí fala Brasil, Brasil, Ronaldo, Neymar! Parece que eles, né, querem mostrar que conhecem, que sabem. Mas eles gostam muito, acho que todo dia, pelo menos uma pessoa por dia para na rua para conversar com a gente sobre futebol. Que incrível! Comigo também é a mesma coisa, vai no mercado, o presidente lá gosta bastante lá, e uma coisa que eu achei bem interessante, que eu achei bem legal aqui em Israel, é que é criancinha, pequenininha, às vezes tem 3, 4 anos, já tá lá no campo brincando, jogando, então dá para ver assim que começa bem, bem de cedo, assim, a paixão e também a junção deles para estar no esporte, né? Então, isso daí eu acho bem legal, assim. Então, sendo nos lugares, eles já olham, já vê você assim, ah, futebol, Cadu, então é legal. Tem muito brasileiro jogando futebol aqui? Como é que... Eu conheço um amigo lá de Santos também, é da mesma igreja que a gente, e ele joga na segunda divisão aqui. Em Israel, só que ele mora em Nazaré, um pouco mais distante de onde a gente tá. Uhum. E a menina que mora comigo conhece um outro brasileiro também, chama Lúcio, acho que ele é até famoso por aqui. Ela falou que quando ele sai, as pessoas reconhecem, tira foto. Uhum. A gente marcou pra ir, quando for jogar na cidade dele, a gente vai passar uns 2 dias lá. Pra eu conhecê-lo, ver como que é, mas ela falou que ele é bem, bem famoso por aqui. Entendi. Eu acho que tem sim. Eu acho que às vezes a gente não conhece. Tem alguns que pessoalmente de amigos em comuns assim a gente não conhece, mas eu vejo bastante sim. Às vezes alguns acho que até que já é naturalizado, né? Que já tem uma. Eu acho que o goleiro do Tel Aviv é. É. Então tem alguns que a gente não conhece, mas acho que deve ter sim bastante. Entendi, mas não tem uma comunidade assim organizada de jogadores. Não. Por enquanto fazer, não, né? Quem sabe a gente vai... gente, eu acho que é um projeto pra se organizar. E, enfim, tem também, não precisa ser só futebol. Enfim, como é que é a vida aqui? Tem diferença? O que vocês sentem de diferença da vida em geral aqui no Brasil? Eu acho que eu já sei qual é a primeira resposta. A semana, que é que começa no domingo. Lá no domingo é nosso dia de descanso, dia de não fazer nada. E aqui começa no domingo. Treinamentos à noite. Lá no Brasil, geralmente, a gente treina a maioria dos clubes pela manhã. Então, não tô muito acostumada. Mas a gente vai se adaptando. Tipo, não tem muita dificuldade, não. Eu acho que é mais o Shabat também. Shabbat, que era sexta-feira, já começa a parar tudo, aí volta só no domingo, aí fica o sabadão parado assim, eu já fico até pensando, que dia que é hoje? Sábado, domingo? Que dia que da semana que dá é? Uma trava, porque dá uma travada assim. Então, uma coisa que eu achei que eu poderia sentir diferença seria na alimentação, mas pra mim não, porque eu já vi que eles gostam bastante de legumes, essas coisas, e eu adoro, adoro, então não... Eu não tive muito problema, assim, de sentir muito essa diferença, assim. Uma coisa que eu gosto é hummus. Nossa, hummus é muito bom. Eu aprendi a gostar bastante. Mas acho que é só essa mesma questão que a Kelly falou, né? De a semana começar no domingo. E o Shabbat, que é um pouco diferente pra gente, mas a gente acaba se adaptando. A semana no domingo realmente é brabo, porque domingo, né? Tá todo mundo descansando e a gente começou. Segunda-feira é o nosso domingo. E o Shabbat tem uma coisa assim na sexta de você sentir realmente ele entrando, né? Mesmo que você, enfim, não pratique, não seja religioso, você sente o silêncio, né? Parece que vai acalmando, assim, o Shabbat vai entrando. É impressionante, assim, o clima, todo o país entra junto, é bem marcante isso mesmo. E sobre hummus, você viu que a gente tem um vídeo que o Rick fez contando com a receita do hummus? Eu vi que tem, mas ainda não assisti, eu vou assistir. Assiste que é legal. E vamos lá, vamos ao que interessa. Como é que tá o hebraico de vocês, meninas? A gente tenta, né? Sim.
A gente tenta, é bem difícil, mas a gente tenta. Uma língua nova que nunca tinha passado pela cabeça. A única coisa que eu sabia antes de vir pra cá é Shalom, porque assistia as novelas da Record e eles falavam muito Shalom. Então, ou até Todá também, eles falavam Todá, então eu já... As únicas duas palavras que eu sabia antes de vir pra cá eram essas. E agora? Quais são as palavras? Eita, por que eu fui falar? Eu sei o... A gente sabe, assim, eu sei a cumprimentação simples, né? Manishima, uma correr, é, Boker Tov, bye. Então, assim, é só bem o básico mesmo, né? Pra ser simpática, assim. Né? Então... Muito bom. E calma, e vocês são alunas do Hebraico Simples. Eu quero que vocês contem como é que... Se ajudou, se o curso ajudou nesse processo de aprender a língua. E como é que é estudar com a gente? Conta aí. Ai, é muito bom. É, um dia eu tava à toa pelo Instagram assim, e aí, tum, apareceu. Porque eles sabem o que a gente quer, o que a gente precisa, sabe, onde a gente tá, né? Sabe, o Instagram tum, tum, martela na mente. Eu amo estudar. Já tava acabando de finalizar minha pós e aqui, doida pra conhecer, já tinha pedido pra minha treinadora, eu falei, ninguém pode me ensinar o hebraico, eu quero aprender. Aí ela falou assim, ah, posso tentar alguém que fale inglês pra te ensinar e tal, mas ela tem muita coisa pra fazer ao mesmo tempo. E aí eu vi a oportunidade e falei, será? Aí eu coloquei na aula de introdução, aí eu olhei assim, eu falei... Será que eu consigo aprender? Não parece ser tão difícil. Escreve de lá pra cá. Ai, não sei. Acho que eu vou me matricular. Aí comecei a perguntar sobre valores, ver como que funcionava, quanto tempo de curso. Falei, vou arriscar, vou me jogar. E aí comecei a fazer e ajuda. É, às vezes eu tô no trem, tô nos lugares, eu vejo a plaquinha, vejo umas coisas. Aí fico tentando ler. Eu falo, essa letra eu conheço. Aí fico tentando ver direitinho, às vezes as coisas, as palavras mesmo que falam, tipo mãe, pai, coisas que parecem ser simples, mas a gente aprende e fica feliz. Eu aprendo uma palavrinha, aí eu falo para as minhas irmãs, hoje eu aprendi uma palavra. Aí eu falo para minha melhor amiga, vamos aprender junto comigo? Sempre que eu aprender uma palavra, eu te ensino, porque a gente aprende e quer compartilhar. Ótimo. Não tem jeito, a gente aprende e quer passar para frente. Então, eu tô ainda no começo, porque como eu falei, eu tava finalizando a minha pós, não tive tanta oportunidade de ver todas as aulas. Mas eu assisto, aí assisto mais uma vez, é bom porque as aulas são curtas, fácil de memorizar, então assisto duas vezes seguidas, faço um exercício e vou tentando praticar, tentando colocar no dia a dia. Ah, você termina a aula e depois volta logo em seguida, assiste? Duas vezes seguidas. Boa! Eu assisto duas vezes seguidas. Gostei. Na primeira, eu assisto, tal, tem informação, mas quando assisto na segunda, eu consigo visualizar ali a letra, a palavra e ler a palavra de verdade. Isso. Na primeira eu vejo uma palavra nova, e aí passou, eu falo, ah, uma palavra nova, mas eu não consegui ler. Quando eu assisto pela segunda vez, eu consigo ler. Ah, é a palavra, caramba, que eu li, eu consegui, isso, eu li, eu entendi. Bom, decifrou, né? Sim, sim. Você tá na alfabetização aí, Anderson. Isso, eu acabei a alfabetização, ainda não comecei as próximas muito aulas. Muito bom, muito legal. Fiquei feliz que você assistiu duas vezes e vai conseguindo. Sim. Carol já tá mais avançada. Já tô no 9, porque eu comecei acho que em dezembro. Mas para eu começar, eu fiquei me lutando contra mim mesma. Que eu vi ele, eu tava no Brasil ainda, quando eu vi a oportunidade que ia voltar para cá, eu sei, será que eu faço? Aí eu vi lá que tinha isso, eu até conversei acho que as 3 vezes lá para faço ou não faço, acho que a pessoa no WhatsApp nem aguenta mais eu, de tanto que eu perguntava, ah, não fazia matrícula. Aí eu faço, mas eu acho que não vou conseguir, mas é muito difícil. Falei, não, quer saber, eu vou fazer, porque vou arriscar. Aí quando eu fiz a primeira aula experimental que tem lá, eu falei assim, dá, acho que dá. Aí eu fiz a inscrição lá no Moderno, eu tava em dúvida, né, se eu fazia qual, e aí você indica pra quem não sabe mesmo, assim, pra começar no Moderno, que apesar que tem alfabetização nos dois, no Moderno você vai pegando mais o dia a dia, porque é onde eu tô vivendo aqui no dia a dia, né? Então eu peguei o Moderno e aí eu comecei, fui fazendo as aulas, aí com o tempo foi passando, aí eu fui escutando algumas coisas no treino, associando com o que a gente vai aprendendo na aula,
né? Que tem uma parte que você fala assim, e foi Aladdin? Aí as meninas no treino falam, e foi? E pergunta de alguém, aí eu, e foi? Ah, e foi? Aonde tá tal pessoa? Então, assim, é muita coisa, assim, que eu aprendo, que eu aprendi, assim. E uma coisa que eu acho muito legal que eu fiz, assim, quando eu aprendi o Kamazelé, que eu cheguei nessa parte, falei, fui no mercado, aí eu falei assim, não, meu, eu vou ter que praticar a minha pronúncia. Eu preciso praticar minha pronúncia. Eu peguei um produto, não tinha preço nem nada, cheguei na mulher, eu, Kamazelé? Aí ela falou, só que eu não entendi, mas eu sabia que ela entendeu, que ela falou o preço. Eu, ai, que legal, mas eu não nem sabia quanto custava, mas... É, mas eu sei que ela entendeu, não levei o produto, mas eu falei, tem que praticar. Então, assim, pra mim foi uma experiência muito legal. E aí, quando foi um outro dia também que eu fui no mercado, que eu, lá não tinham pra visualizar quanto que deu o total da compra. E aí eu falei assim, antes eu dava muita nota alta, porque eu não sabia que ele ia falar, então para não correr risco dele falar outras coisas, eu dava nota alta. Só que eu falei assim, não, eu tenho que começar a entender. Aí eu passei as compras lá, quando você pega, você sabe mais ou menos em média quanto que pode dar. Só que eu falei, não, eu quero saber, tentar saber exato. Aí ele passou a compra lá, tal, aí ele falou um valor lá, xixim, alguma coisa. Aí eu, pô, já sei que foi 60 e pouco. Aí eu fui lá e desci, fui dei 70 pra ele. Falei, é 70, se for mais que isso, meu Deus, eu não sei o que eu... Mas aí foi 60 e pouco, porque eu não entendi o tudo, mas eu sabia que era na casa dos 60. E aí eu dei o troco, ele me devolveu, eu peguei a notinha, falei, nossa. Aí a Sandra, minha amiga, tava comigo, falei, olha, que eu entendi. Que maravilhosa. Então, assim, são experiências, assim, bem, bem bacanas, assim, que tem no dia a dia, né? Posso contar mais uma? Claro! Poxa, pelo amor de Deus! Porque a Kelly falou, gente vive pra ouvir essas histórias! Porque a Kelly falou, a gente gosta de compartilhar quando a gente aprende, né? Aí quando foi na aula de que horas são, eu aprendi lá, falou, você fala, na aula tava lá machá, e a gente aprende, né? Alba Barretti. Aí eu cheguei no treino. No treino não, foi um dia de jogo ainda. Cheguei pra goleira, né, que eu converso bastante com ela, falei, aprendi uma coisa, ela o quê? Eu, machar, ela, aí ela, machar, eu não, I don't know, eu não sabia ainda, porque eu tava só com machar na cabeça, né, não esperando ela responder, mas aí depois eu fui treinando e fui vendo, aí no treino, ontem mesmo a menina me perguntou que horas que era, aí eu falei, então assim, e o treinador também, o treinador falava assim, falou uma vez pra um cara lá, machar, aí eu olhei no relógio assim, né, aí eu pensei, tem que falar 6:30. Aí eu pensei em hebraico, né? Sheish Vahetzi. Aí ele falou no longe, aí eu, cara, acertei. Longe, assim, nossa, acertei. Ele falou isso, eu olhei e falei, tá certo. Meu. Aí é bem assim, são coisas assim que... São experiências assim, muito legais, assim, que eu tenho, assim, que fica guardado. Eu quero compartilhar. Minha sobrinha, eu atendo, quando eu falo com ela... Shalom, Manishima. Aí ela já até fala, já, Shalom, Manishima. Aí eu compartilho com ela também, então são experiências bem legais. Nossa, maravilhoso, fiquei emocionada. De verdade, assim, porque ver o conteúdo, né, o hebraico, aquilo que a gente está ensinando, depois sendo usado por vocês no dia a dia, saindo para a rua, para a vida, é incrível. Realmente é incrível. Muito legal. E teve alguma situação assim constrangedora, engraçada, que passaram por falar alguma coisa errada em hebraico ou por não saber hebraico? Não foi comigo, mas eu vou ter que compartilhar, porque eu acho conta. Muito legal. Eu tava no... Eu não lembro que dia da semana que foi, aí tava eu e minha amiga Sandra, tava no, dentro do elevador, a gente entrou, era a noitezinha assim, né? Aí o rapaz entrou dentro do elevador, aí na hora que ele saiu, ele falou eretô, né, que tipo, boa noite, ele falou eretô. Aí a Sandra falou bem baixinho, bokertô. Aí eu, bokertô. Aí ele saiu, eu falei, Sandra, por que que você falou bokertô? Ah, eu confundi com eretô. Eu falei, espero que ele não tenha entendido. Mas foi muito engraçado. A minha história por não saber ler é... A primeira vez que eu peguei trem aqui, fui pra casa delas, em Kiryat Gat. Aí eu fui normal, né, de trem, cheguei ali, em Bercheva mais simples, a plataforma, já tava tudo escritinho, tinha inglês. Entrei, fui, cheguei lá, a gente passeou, aí elas me deixaram na estação de novo pra eu voltar. Era só meia hora pra eu voltar.
Aí eu olhei, vi o horário de sair o trem, sentei, esperei. O trem chegou, entrei, sentei. Meia hora depois eu cheguei na estação contrária. Em vez de eu ir para Berxeba, eu peguei o trem no outro sentido. Não acredito! Porque eu não sabia ler e não tinha informação em inglês. Aí eu fui parar ao contrário. O que era pra durar meia hora pra voltar pro Berxeba, eu demorei 2 horas, porque eu fui meia hora e voltei 1 hora todinha. Caramba, cara. Demais. Enfim, acontece com todo mundo, né? Ah, situações sim. Cômicas, pô, não saber a língua, porque se confundiu. Tem muita história assim, muito bom. Vamos lá, vamos pra gente finalizar. Algumas palavras assim que vocês aprenderam nos campos, nos treinos, nos jogos, palavras do mundo do futebol pra gente poder ensinar também pra quem tá nos assistindo. Tem algumas. Eu não sei se eu vou conseguir falar direito assim. Vamos lá, te ajudo. A gente tenta, mas a primeira, assim, as duas primeiras que eu peguei assim foi a Ni, né? Quando a bola vem assim, que a menina que eu falo pra deixar pra mim, eu falo a Ni, né? Eu. Xelano, quando a bola é nossa. Tem uma aqui, você pode me ajudar, que eu falei que é trocar de lado, é Tatiani. Tsad, é o outro lado. Tsad é segundo e Tsad é lado. Então, tipo, é o segundo lado, não, é o outro lado. Aí elas falam isso bastante. Xeli, né, que é minha. Não, e a bola? Cadu. É o passe, é Tsilicadu, dá passe, tipo, pra você, deu passe. É uma coisa mais ou menos assim que eles falam. Como é que eles falam, Henrique? Eu acho que deve ser Tni. Tni? Tnicadu. Tni é me dá. Isso aí, me dá a bola. Tni atacador. Isso aí. Então eles falam bastante isso também. A gente vai, tipo, quando eu cheguei, a gente vai escutando muitas palavras e a gente vai aprendendo, a gente, escutando e consegue entender o que ele tá pedindo, igual a Carol falou, às vezes a gente não consegue pronunciar muito, mas a gente tá aquecendo e fala, a rua, aí eu, a rua, de costas, agora, de trás. Costas, é pra correr de costas, aí a gente quer dar a informação, e a mina, ai, pra direita, esmola é pra esquerda, e aí tenta ir associando assim, eu tipo, quando eu queria aprender a esmola, eu pensei, esmola é esmola no Brasil. É da esmola. Quando falar esmola, é ir pra esquerda, é esmola. Tipo esmola, é só lembrar esmola. Eu sou meio doida assim nas coisas. Tem palavras parecidas pra eu poder memorizar. Tem uma que eu aprendi na sua aula também, que eu vou tentar colocar agora, porque no dia do jogo é muito rápido as coisas, então a gente tem que pensar rápido. Então eu vou tentar. Esse é meu desafio que eu já fiz com as meninas lá também. Que é, quando é no jogo assim, eu falava muito, quando é pra menina, eu falava muito you, né? Tipo, você. Aí nas suas aulas você falou, tem aquela parte de Xeli, Xelar. Isso. Xelar. Aí eu falei, não, tem que falar Xelar, porque é tua, né? Tua isso. Pra mulher. Isso. E aí eu tenho que falar isso, eu tenho que ter esse desafio. Então agora eu vou começar a introduzir isso no vocabulário, pra tentar pensar rápido, né? Porque são palavras assim que realmente a gente usa no nosso dia a dia. E a gente vai olhando assim no mercado. Inclusive tem até um mercadinho lá perto de casa que a Kelly falou assim que ela ficou olhando a palavra. Ah, eu entendo. Eu consegui ler que o mercado lá é Market Gat. Por causa das palavras. Não tem o Necud, né? Isso. Mas a gente vai tentando tirar um pouco para tentar se familiarizar mais. Porque no dia a dia eles não usam muito isso, né? Uhum. Então as didáticas que você coloca nas aulas, assim, pra gente, assim, no dia a dia, é sensacional. Sensacional. Poxa. Não, gente, assim, conversar com vocês foi de verdade muito emocionante. Ouvir as histórias de como é que vocês realmente pegam o que vai sendo ensinado e colocam, né, na vida de vocês. Fora toda a parte do hebraico, a história de vocês, de ter um sonho, de poder realizar, eu me identifico muito porque eu também tive esse sonho de vir morar aqui, também pude realizar, então só isso já faz uma conexão muito bacana. Queria muito agradecer a vocês de Todarabá por terem concordado em vir.
Enfim, e feliz Dia da Mulher! Obrigada. Obrigada. A gente que agradece. Quando soube do convite de poder estar aqui, eu pensei, a professora, eu vou ver a professora que me ensina ali, eu vejo as aulas, não acredito. Fiquei super feliz, para mim é bem gratificante poder estar aqui, escutar um pouco mais, poder falar o que eu aprendi, poder aprender realmente a pronúncia, como se fala direitinho, é bem legal, eu vou levar pra sempre, vou lembrar disso, que foi bem importante pra mim. Ai, que fofa! Eu agradeço também, quando eu tive a oportunidade, que foi feito o convite, eu não, eu tenho que fazer de tudo, vou ter que ir, a gente vai ter que fazer, porque é uma experiência compartilhar as coisas que a gente aprende e passar, que realmente vale a pena, né? Porque é aquilo que eu falei, você fica um pouco receosa, será que eu vou, será que eu não vou, que você acha que você não tem... capacidade para você aprender, mas aí a gente vê nas suas aulas, do jeito que você ensina, bem simples, devagar, não tendo pressa, com as aulas ali sendo bem objetiva, a gente fala, não, consigo, consigo. Boa. Então eu que agradeço pela oportunidade, por me dar essas experiências, né? Porque foi através de fazer um curso com você que tô tendo essas experiências e eu acredito que vai vir mais. Vai vir experiência boa e vai vir mico também, né? Isso aí tem que ficar guardado. Faz parte do sucesso. Eu que agradeço. Poxa, gente, muito, muito obrigada. Vocês são muito amigas, né? Já percebi. E quando joga contra, vocês já jogaram contra? Já jogamos duas vezes. E aí? É o respeito. É o respeito. A gente se respeita. Lógico, espero que dê uma entradinha. Não, tô brincando. Não, a gente tem respeito. É a primeira vez, né? A experiência... Não, no Centro Olímpico, quando você tava no Centro Olímpico, né? A gente jogou tinha contra. Jogado uma. Mas tranquilo. E até mesmo no campo, eu, ela, a Sandrinha também, que jogou muito tempo com a gente, é legal a gente se olhar dentro do campo, saber que se conhece, tá em time diferente, ver isso tudo que ela contou aqui, compartilhou. Ela falando com o time dela mesmo, o tempo todo, ali, eu não sei, e fora o hebraico, a Sandrinha também tentando inglês, e a gente brinca dentro de campo, às vezes parada, uma bola parada, eu olho, tá gastando inglês aqui, o hebraico tá se virando, hein, isso tudo com a bola rolando ali, então é gostoso, é prazeroso, tem, claro, que é dentro do campo os dois times querem ganhar, mas a amizade prevalece, não tem Sim, como. Com certeza. Se você gostou de aprender hebraico comigo, saiba que eu tenho muito mais para te ensinar. É só entrar lá no nosso site www.hebraicosimples.com. Tá aqui na descrição do vídeo. Tchau!